Notícias que não estão em vídeo, você vê no Twitter. Tudo e mais no link na descrição. A picture perfect, but a mind frame so twisted. Reveal that defect because I was. Se inscreva no canal para ficar por dentro de todas as novidades do mundo gamer. Se gostou, compartilhe com seus amigos. E se não gostou, compartilhe com os inimigos. E deixe seu like, ele ajuda muito.